Muy buenos días, mis estimados y queridos hermanos que nos acompañan a través de este video. Muy buenos días. Yo me llamo Suerberson Rodríguez do Nascimento. Soy misionero y seminarista apóstoles de la palabra, ¿no? Es un gusto estar aquí hablando con ustedes. Y bueno, les voy a presentar a ustedes aquí un poquito de nuestra comunidad, de nuestros hermanos y hermanas que nos acompañan y que también se hace presente en la misión aquí en el nordeste, noroeste de Brasil. Vamos ahorita a conocer al hermano. Mi nombre es Leonardo y soy del Brasil. Yo soy hermano Márcio Matías, también seminarista apóstoles de la palabra de la fraternidad misionera. Mucho gusto estar con ustedes todos participando de este concierto. Hola, me llamo Solange y soy del Brasil. Hola, me llamo Camila y soy del Brasil. Hola, me llamo Diego y soy del Brasil. Olá, me chamo Maria e sou do Brasil. Eu sou Bruno e hablo desde Brasil. Olá, sou Júnior do Brasil. Olá, meus irmãos, minhas irmãs, a você que nos acompanha. Buenos dias. Eu me amo, hermano David, sou aqui de Brasil também. Estou junto com a fraternidade. Muy bien, esa es nuestra comunidad, nuestros hermanos aquí de Brasil. Y ahorita vamos a alabar, ¿eh? Usted que nos acompaña, vamos a danzar, a bailar, a balançar ahí el cuerpito con la música de alabanza. Embarca missionário, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca missionário, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Eu venho lá do Brasil fazer barulho em terra alheia. Eu venho lá do Brasil fazer barulho em terra alheia. Embarca missionário, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca missionário, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Eu venho lá do Brasil fazer barulho em terra alheia. Venho lá do Brasil fazer barulho em terra alheia. Quem for missionário, levante a mão. Eu sou, quem for missionário, levante outra mão. Eu sou, quem for missionário, abrace o irmão. Eu sou, quem for missionário, abrace outro irmão. Eu sou, quem for missionário que bata o pé. Eu sou, quem for missionário que bata outro pé. Eu sou, quem for missionário deu uma voltinha. Eu sou, quem for missionário deu outra voltinha. Eu sou, palma da minha mão, eu tenho ardor missionário. Na palma da minha mão, eu tenho ardor missionário. Só para te acolher, Senhor, só para te acolher. Só para te acolher, Senhor, só para te acolher. Na palma da minha mão, eu tenho ardor missionário. Vocês, na palma da minha mão, eu tenho ardor missionário. Só para te bem dizer, Senhor, só para te bem dizer. Só para te bem dizer, Senhor, só para te bem dizer. Na palma da minha mão, eu tenho ardor missionário. Na palma da minha mão, eu tenho ardor missionário. Só para te agradecer, Senhor, só para te agradecer. Só para te agradecer, Senhor, só para te agradecer. Assim, ó. Missionário vai, missionário vem. Um deles. Deles posso ser e tu também. Missionário vai, missionário vai, missionário vem. Um deles,
deles posso ser e tu também. Vou vestir a camisa da missão, joga sempre no time do Senhor, pra formar a esquadra da união, fazer gol de paz e de amor. Missionário vai, missionário vai, já. Missionário vem, deles posso ser e tu também. Missionário vai, missionário vai, missionário vem, um deles posso ser e tu também. Pois Deus lhe bendiga a vocês todos. Saludo especial. Tchau.